rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Ó, esse é meu segundo vídeo do canal, né? E hoje a gente vai jogar 99 noites na floresta. Então, rapaziada, se eu morrer, não me zoa, tá? Ó, rapaziada, na próxima noite eu vou ficar... Eu vou ficar andando pela floresta, tropa. Eu vou ficar explorando pela floresta. É que eu tenho mania de se perder assim na floresta. É muito legal, mano. Tá, e por enquanto a gente busca madeira aqui pra aumentar o dia, né? Aí, ó os lobos aí, ó. Eles não sabem ver nós, velho. Eu acho que é que eles não sabem ver no dia, né? Sabem ver no dia. Então, bora. Peguei. Quebrando os galhos. Ah, os caras tá vindo pra roubar madeira, ó. Deixa eu pegar logo. Pega. Ai, cara. Tem que matar. Já matei. E agora é só levar lá pro fundo. Caraca, ele morreu, mano. Ah, eu não tenho bandagem agora. Agora eu não tenho bandagem. Eu tenho que procurar, né? Aqui, ó. Mano, como é que 5 coisas não vai? Bora ver se a gente procura bandagem, tropa. Por enquanto eu vou levar ele pro... Mas não dá, né? Vai, mata. Matei. Sou bom em matar. Mano, se mais um lobo aparecer aqui, eu já morro. Se o único lobo me atacar que eu já morro, pô. É, tropa. Olha a minha vida. Nossa, mano. Que é louco. O que é isso daqui? O que é isso daqui? O que é isso daqui, tropa? É uma cruz. Ah, eu pensei que era uma pessoa. Como é que coisa? Topinha do saco. Ó, rapaziada, já tá ficando de noite. E eu tô com pouca vida. A gente tem que ir pro fogo pra ficar com vida, né, tropa? Cadê o fogo? Cadê o fogo, tropa? Ó, a noite, ó. Ó, o fogo tá aqui já, ó. Aqui, ó. Olha ali minha vida lá em cima regenerando, ó. Só por causa que eu fiquei no fogo. Olha ali, ó. O dia já tá acabando. Falta 15 segundos, ó. Olha ali, ó. 15 segundos. Minha vida já tá... Eita, começou a noite. Aí, ó. Já tá na hora da gente explorar, né? Agora a gente vai se perder já. Ai. O meu parceiro aqui morreu, tropa. Ai, ó o lobo. Eu não tenho medo disso, não. Sou matador de lobo, rapaz. O que é isso daqui? Deixa isso daqui pra trás. Que é isso? É ventilador quebrado. O que eu vou fazer com isso? Ah, não! Eu tô com fome! Ai, não. Quebra. Pra ver se não tem fruta aqui. Vai rápido. Não tem fruta. Hoje que tem fruta aqui, velho. Eu quero uma frutinha. Ai. Já tô lá. Eu morri. Então, rapaziada. O vídeo tá muito longo. Então, rapaziada, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Então, rapaziada, esse foi meu segundo vídeo. E falou, rapaziada.